Nesta semana, a nossa reportagem foi conhecer a realidade da dona Ana Maria Pinto da Glória, que está passando por uma situação difícil. Desempregada e com um braço em recuperação de uma cirurgia, ela está com a sua casa de madeira bastante comprometida, arriscando desabar. A casa, que fica na rua Gurupi, no setor Santa Genoveva, está com toda a sua estrutura comprometida, tábuas soltas, problemas no telhado e inúmeras outras situações que comprometem toda a estrutura. Dona Ana procurou a nossa reportagem em busca de ajuda para que possa construir, pois, segundo ela, a estrutura atual da casa está tão comprometida que não consegue passar por reparos. Sobre a minha casa, né? Porque eu quero conseguir construir minha casa. Eu queria que as pessoas me ajudassem com material, madeira, areia, cimento, as coisas que necessita, né? Para construir uma casa. Que eu estou sem condição, estou com o braço quebrado, recuperação de cirurgia e tenho muitos problemas. Que eu não posso trabalhar para ninguém. Ou seja, a dificuldade financeira que a senhora enfrenta não tem ajudado para que a senhora consiga construir sua casa? Não, não tem me ajudado. Já tenho pelejado muito, mas sempre ainda nunca deu certo. Hoje a senhora está morando de que forma? Ué, eu estou morando de aluguel porque achei um filho de Deus, o Lazo da Contabilidade LM, que pagou o aluguel da casa para mim, um mês. E o rapaz dono da casa, ontem mesmo, ele pediu a casa. Que o mês venceu dia 17. E por que a senhora teve que sair aqui da sua casa? Porque a casa está caindo. Ela está caindo e eu tenho medo, né, de ficar aqui e ela cair por cima de mim, né? Os interessados em ajudar podem entrar em contato com a própria dona Ana através do telefone 66-8430-0125. Eu queria que eles me ajudassem com material mesmo, né? Com areia, cimento, esse negócio de ferramenta, né? E o que for necessário para a construção de uma casa, né? Telha, essas coisas. Eu fico muito agradecida deles fazerem isso por mim. Eu acho que eu vou encontrar, né, as pessoas de bom coração que possam me ajudar, né?